Gato Grau, estamos aqui com mais um vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal, segue nossas redes sociais, vai tudo aqui, ó, aparecendo embaixo do vídeo. Hoje, Gato Grau, chegou o grande dia, mano. Caraca, velho, vamos colocar as rodas aqui, igual vocês viu na capa do vídeo, né, mano? E também acho que tá no título. Comprei as rodas, pé de galinha, vocês já estão vendo o spoilerzinho ali no cantinho do vídeo. E, mano, vou mostrar elas, né, pra enrolação. Tá aí as famosinhas, né, mano? As pés de galinha. Caraca, quem diria que um dia eu teria essas rodas? Lucas, por quê? Como assim? Porque, mano, todo mundo sabe que minha bike azul tem as rodas de ligar leve, né? Mas lá no começo, quem é bem raiz, vamos ver quem lembra aí. Sabe que eu tinha colocado umas rodas de cadeira de rodas, olha as ideias. Lá na minha 24. Tentei, né? Não consegui. Pelo fato dos pneus. Não quis usar pneu fino. Aí. Muitos comentaram, ah, coloca pé de galinha na bike. E aconteceu isso também na 29, mano. Ah, coloca pé de galinha na 29, olha as ideias, mano. Tipo, numa bike motorizada. E a outra, no caso, era uma bike normal. Mano, isso aqui é um peso, velho. Não é tão pesado, mas comparado a uma roda de bike é pesado. Então, galera do Grau, temos um projeto que vai dar certo, que vai fazer sentido. Que é a mobilete, né, mano? A roda do tamanho certo pra ela. Agora sim, mano, dá pra nós ter essas rodas. Porque, mano, o pessoal é muito empolgado, velho. Tá aí, ó. Ela é pesadinha, mano. Essa aqui, ó, roda dianteira. Essa aqui dá pra deixar aqui, ó. Ó. Rebaixado que fala. Já até comprei o disco pra ela, mas eu não vou colocar. Deixa eu ver se não vou. Ah, eu vou colocar assim, mano. O que que tem? Tá aqui, ó. Acho que eu já vou aproveitar e colocar. Ah, mano, esqueci de comprar uns bagulho, hein? Os parafusos. Se tivesse comprar o parafuso agora, hein? Não vou colocar por causa do parafuso. Mas depois nós colocamos, que eu vou colocar provisório essas rodas aqui. Porque, mano, pra quem não sabe, minha casa onde eu gravo é na parte de cima. Tem uma escada ali, ó, que faz assim, ó. Que é perigoso eu cair. Então eu não posso montar ela toda e descer, não tem como. Só se eu amarrar ela e descer pelo. Tem um lugar bem alto ali, viu? Não vou ficar mostrando a minha casa, mas tem um lugar ali sinistro. Ando com o jeito, só que aí ia bater nas paredes, arranhar. Então, o que que eu vou ter que fazer? Vou montar ela bonitinha as rodas, os pneus. Já vou mostrar o pneu ali. Vou colocar aqui pra vocês, só pra vocês terem uma noção como vai ficar. Acho que dá até pra dar uma movimentada aqui, ó. Que é o ruim que ainda não chegou os espaçadores da roda dianteira. Mas dá pra dar uma voltinha aqui, não, né? Aqui em cima. Falta isso, entendeu? Sem essa partezinha, a roda fica assim, ó. Ah, Lucas, você não comprou na loja de peça? Não achei, mano. Só fui numa loja também, mas é a melhor que acha tudo. E não achei, eu acho que nas piores não acha. Aí vai e acha, tá ligado? Mas aí eu falei, mano, quer saber? Vou comprar pela internet. Infelizmente a internet demora um pouquinho, né? Mas então, igual eu falei, vou colocar as rodas aqui pra nós testar. Depois eu desço ela lá pra baixo. Que aí nós montamos ela definitivo, coloca freio e coloca o motor. Eu também não vou descer lá agora, porque eu vou fazer a parte elétrica aqui em cima, que é melhor. E, mano, a roda traseira. E olha que brisa, né? Acho que isso aí é normal. Não sabia, pensava que era tudo a mesma coisa. Mas a de trás ela é mais larga, né? Pensava que CG não era assim. Pelo menos esse tipo de roda, tá vendo? Coisa pouco. Mais larga. Já não sei se nas raiada é assim ou não. E falando em raiada, mano, vocês brisam em raiada também, né? Tava analisando. Acho que vai ter comentário, Lucas, você não colocou raiado e tal. Mano, eu acho que raiado deixa ela muito simples. Mano. Pelo menos um raiado padrãozinho da 160. Vai ser colocar uma. Acho que é a Aero que fala, né? Esse tipo de moto. Que é de alumínio, né? E elas é mais larga. Aí eu acho que ficaria legal, mano. Mas eu curto mais pé de galinha, mano. Já que eu gosto de roda preta, acho que mais preto que isso daqui é impossível, né, mano? Pelo fato das. Só se pintasse, né? Como fala? Os raios, mas aí fica mais estranho. Acho que roda de raiada tem que ser preta só as bordas e os raios tudo cromadão. Ia ficar legal também até, mano. Mas eu preferia as rodas pé de galinha. Já que agora tem como ter, né? Aí vai eu não coloco, aí é complicado, né? Melhor colocar logo os pé de galinha. É mais pesado, tem seus pontos negativos? Tem, é mais caro e tais. Mas pra mim fica muito louco o projeto, fica diferenciado, né? Ainda mais com esse amarelão. Logo com as rodas pretas, mano, dá aquele contraste perfeito, mano. Tá aí. É, agora vamos pegar e mostrar o quê? Pneuzão. Mano, pneu
Comprei no Mercado Livre. Vou pagar uma dica pra vocês aí, Mercado Livre. Cadê que me patrocina? Mano, é os mais baratos que eu comprei. O mais barato que eu achei, na verdade. Tinha achado uns mais, só que eles não me entregaram, tá ligado? Cancelaram o bagulho. Ih, não vou conseguir tirar daqui, não. Resumindo, comprei esse daqui. Deixa eu tirar aqui, mano. Em off, que com a mão não vou conseguir. Tá, é os pneus, gato grau. Ah, Lucas, e aí, por que você não comprou um Pirelli? Mano, já tô gastando rios e rios de dinheiro. Falei, mano, vou economizar algumas coisas, né? Senão eu tô lascado. Eu sei que não é muito bom comprar esse tipo de pneu, mais barato que tem, até mesmo é remote, pode ser, eu nem sei se é ou não é. Mas é o seguinte, ela é levinha e tal, então não tem necessidade de colocar um pneu tão bom assim, mano. Não é uma Hornet, caramba. Não é uma 600 da vida, vou dar 200 por hora. E tá bem, gado grau. Pra mim, o único defeito desse pneu aqui é que ele é muito macio, se liga. O bom de ser macio é que ele segura bem, mano. Ó, fica a minha unha lá, ó, tá vendo? Ó, conseguiu ver? A unha afunda no bagulho. Isso aqui pra furar é rapidinho. Esses pneus, mano, precisa de uns pneus pra furar rápido. E também desgasta mais rápido, tá? Já que eles é muito macio. Cara, nem sei se eu devia ter soltado esses aqui, mas vamos soltar, vai. Aí, ó, separar um do outro. Será que separa? Um é mais largo que o outro, tá, mano? Um é de traseiro e o outro é dianteiro. Comprei o mesmo padrão que a Honda utiliza, tá, mano? Nossa, como se esse pneu é diferente de bike, né? Nem tem como ter noção, né? Vamos ver, acho que esse daqui é o dianteiro, não dá pra perceber, né? Cadê a numeração? Aqui, ó. É esse aqui mesmo? Aqui, ó, 80/100. Aro 18, nossa, que susto, pensei que era 16 aqui. Uma brisa, né? Aro 18, nem parece que é 18, né? E esse aqui é o traseiro mais largo. Aqui. É esse a numeração? Peraí. Tudo bem que tem como ver aqui, ó. 90/90. Aqui, ó. 90/90, 18. Esse é mais largo? Acho que é, né? É. Lembrando que não tá cheio, tá? Com isso aqui encher, ele fica mais gordinho. Obviamente, não vou conseguir colocar. Vai ser umas coisas que não tem como fazer em casa, né? Ah, mas já vi gente fazer. Sim, tô ligado. Mas infelizmente, ligado, bro. Não tem aquelas espátulas. Além das espátulas, eu não vou ter força, acho, pra colocar esse pneu que eu tô sozinho. Se tivesse alguém pra ajudar junto. E também essas rodas aqui tem que tomar um cuidado sinistro. É melhor levar pros caras, que lá eles têm a máquina. Que aí ele abre, né, o pneu e puf, coloca ali de boa. Que ela vai rodando, né? Ou eu teria que comprar uma pecinha que você coloca de plástico nas pontas, pra você ir puxando com ferro e não marcar. Só que eu acho melhor mandar os caras lá. Tudo bem que é perigoso montar errado? Sim, mas fazer o quê, né? Pelo menos vai arranhar. Medo de desmontar ao contrário, né? Doideira. Vou colocar ele ali em cima, só pra nós ver a noção de tamanho. É, esse aqui é mais largo, coisa pouca, mano. Quando tiver montado, vai dar pra saber. Além de ser diferente, o pneu, a roda é diferente, né? Óbvio que a de trás vai deixar um pouquinho mais largo. Mas tá. Então, galera do grau, vou mandar os caras colocar o pneu. Já comprar o pininho, né? Que não vem. E já era. Lembrando também, ó, esqueci de falar um negócio. Esse é carinho assim também, pelo fato desses pneus serem sem câmera, né? Eles não precisam de câmera. Se eu não me engano, tem como, tá? Colocar com câmera, que é mais barato. Só que aí não faz sentido você usar uma roda de ligar leve com câmera, né, mano? Faz o menor sentido, já que essas rodas, o intuito delas é ser mais eficiente na questão de furou o pneu, mete o macarrão e já era, entendeu? E também pra limpar, ô rodinha boa pra limpar essas rodas, hein, mano? Roda raiada é mais chatinha de limpar. Só que aí, essas rodas pra pegar o buraco e quebrar, é rapidinho. Lembrando, também não falei, essas rodas aqui não é original e eu paguei 750 nelas, tá? Bom que já veio com rolamento e tudo, comprei no Mercado Livre, o pessoal fica perguntando. Vou pesquisar lá. Mano, pesquisa bastante. Não pesquisa e já vai comprando. Ah, mas eu achei uma por quase R$1.000. Como você comprou com esse preço? Vai olhando, vai colocando os valores menores e tal. Vai vendo que vem, que não vem. Pra acabar. Aí você encontra, entendeu? Esse tipo de roda no preço legal. E essa aqui mesmo já, ó. Foi o mais barato que eu achei. Ainda por cima ainda vem com rolamento. Claro que deve ser um material mais ruim, péssima qualidade. Pode ser, mano. Não é igual eu falei, se colocar tudo original aqui, tudo mais top, dá pra comprar até uma 160, tá ligado? Então, melhor nem fazer isso. Ah, Lucas, mas temos no Mercado Livre, não, no,
no Facebook você consegue encontrar. Tem um precinho bacana que já vem com pneu e tudo. Sim, acho que, mano, eu vi lá no Facebook por 500 conto. Sim, você encontra, mano. Só que é naquela procedência duvidosa lá, né? Aí, gado grau. Mano, até muda, né, o tamanho da roda, parece. Com os pneuzão. Cara, foi ali no tiozinho da esquina, aqui perto de casa. E, mano, não riscou nada, ficou bom. E doideira o jeito que ele colocou os pneus, mano. Cara, eu acho que tem que passar aquele produtinho, né, pra escorregar ali. Ixi, lá ele, mano. E, mano, parece que ele. Mano, ele pega de um jeito e joga assim, ó, alguém encaixa e depois vai batendo com o martelo de borracha. Mano, o martelo é enorme, velho. E tem uma ponta no martelo. Mano, mó brisa. Olhando, não parece tão difícil, mas, mano, é o jeito, né, mano? O cara, ele faz um tempão esses trampos, então pra ele fica fácil. E, mano, doideira, velho. Pensava que ia ser mó difícil. Eu pensava que só tinha duas opções: de pegar com aquela chave, né, de ferro, ou na máquina, tá ligado? Essa aí que eu vi que ele fazendo, nunca cheguei a ver, não, mano. Doideira. Mas tá aí, Galo do Grau. Bonitinha a roda. Os riscos que tem aqui foi eu que fiz aqui em casa, né? Que foi esse. Vou passar o spray. Eu bati, tá ligado? Na hora que for tirar e colocar a roda. Porque infelizmente no. Na peça que vem desse lado aqui, ó. Que serve pra segurar a coroa. Uma peça que passa o eixo, eu acabei machucando ela. Aí passa o eixo meio forçado. Aí nessa de puxar com o tranco, a roda vai e bate, tá ligado? Nas coisas. Mas tirando isso. Tá aí. Montado do lado certo. Cadê a setinha? Só pelo jeito aqui que você vê, né? Tinha uma setinha aqui, cadê? Esse pneu vai durar. Aqui, ó. Tá vendo? Lado certo. E aqui ficou o disco que ele vai, ó, pra frente. Mesma coisa ali, ó. É, gado grau. Aqui, ó. Vendo a setinha? Engraçado, né? A setinha tá pra frente, ó. Cadê? Aqui, ó. E o formato é diferente, né? Doideira. Está aí, o disco fica desse lado. Bonitão, hein? Agora, Galo do Grau, vamos só limpar essas rodas. Olha, Lucas, mas não tá limpa, velho. Deixa eu ver, ó. Vendo? Fica esse negocinho aqui, ó. E você toca a mão, fica suja, tá vendo? Aí você vai soltando, né? O negócio do pneu, tipo uma proteção. Ó. Vou tentar ver se lavando sai. Claro, é a cera, né? Claro que não vai sair totalmente, mas vai ficar limpinho, acho, de tocar. Depois vai ter que dar uma andada pra arrancar mesmo essa cera, né? Não pode brasar muito pra não cair. Acho que é um pouco difícil, tá? Cair com uma bichinha dessa. Já que ela não tem. Não é a força de uma motona, né, mano? E aí, Galo Grau, se liga. Ó, tô vendo a parte elétrica aqui. Isso daí vocês vão ver no outro vídeo. Já vou adiantando, tá ligado? Vou fazer o chicote aqui em off. Depois eu mostro o chicote pronto. E nós mostra no outro vídeo. Já colocando painel, essas coisas, entendeu? Já pra ligar na chave e funcionar. Vocês vão ver no próximo vídeo. Mas vou dando spoiler, ó, que vai ser no próximo. Mas lá vocês já vão ver ele pronto, chicote. O chicote é aquele que veio mesmo, tá? Só que aí eu desmontei ele todo, ó. Se liga. Olha isso, mano, que doideiro. Desmontei tudo e tô fazendo tudo do começo pra, tipo. Aí que vocês veem, ó. Já tá vindo os fiozinhos aqui pra frente. Pra vir da medida do quadro certinho e também toda a centralzinha, digamos assim, dele. Vai ficar aqui atrás, ó. Os módulozinhos aqui e tá? Tal. Vai ficar tudo nessa partezinha escondida aqui, ó. Tá vendo? Até pra prender essa pecinha, nesse buraquinho, na parte de dentro. Aí fica tudo aqui dentro, escondidinho. Fica da hora. Um monte de fio. Tem que fazer gambiarra em fio, porque acaba não tendo a cor certa, do tamanho correto. Mas vai indo. Não sei se cheguei a mostrar os adesivos, acho que sim, né? E tá aí, ó, motorzinho mais ou menos como vai ficar. Cabrão, eu acho que eu tenho que jogar pra frente, hein, mano? Doideira, né? E vamos ver se vai bater, tá ligado? Claro que não tá na posição correta o motor lindo. Mas vai ficar encostando nessa parte aqui. Vai ficar bem forçado, já testei isso. Mas tá aí. Bora, Galo do Grau. Pegar, lavar bonitinho essas rodas aqui. Eu só vou arrancar esse motor. Vou terminar primeiro o chicote aqui em off. Pra conseguir tirar o motor. Que tá preso o motor com a fiação ali, ó. Não tem como tirar o motor agora. Tem que tirar o motor com as rodas, né? Vou conseguir levantar o quadro com esse motor aí sozinho. Mas bora lavar essas belezinhas. Aí, Galo do Grau. Limpinho agora, ó. Coisa bonita. Só as ruas, tá enferrujado aqui, ó. Tá começando a enferrujar, ó. Isso aqui é normal, tá, Galo do Grau? Nossa, o bagulho é sujo, hein, mano? Só deve ficar no chão.
Tá doido, até percebi de escorar na parede, tá sujando também, mano. Fica marca. Ó o briso. Mas agora, gato, aproveitei que eu tirei o quadro aqui. O quadro tá aqui agora. Vamos colocar a roda, né, mano? Pra ver como vai ficar. Vamos ver como vai ficar com os pneuzão, né, mano? Vai ficar do jeito que foi instalado aqui, nós vai ter noção muito, velho. Vou ter que colocar o banco XR que tá ali. Aí nós vai ter a base como ela vai ficar, mano. Vai ficar da hora, hein? Ah, e vai dar pra saber também se tá amortecendo, né? O conforto. Caraca, muita coisa dá pra saber agora, hein? Aí, bora aí, grau do grau. Vou pegar essas belezinhas. A frente vai faltar o quê? Vai ficar 100% aqui. Esse espaçadorzinho que eu comprei pela internet. Meio que tá atrasado, mas vai chegar. Acho que é amanhã. Mas atrás dá pra instalar tudo que tá nele. Vou até colocar as buchas já desse lado. Vou mostrar aqui pra vocês. Ou não, não sei se coloca as buchas. Nossa, tem um pauzinho aqui, ó. Como assim, Lucas, as buchas? A bucha que eu falo é a daqui, ó. Da coroa. Acho que eu vou colocar já. Eita. Acho que é melhor, né, já adiantar essa parte. Vamos colocar as buchas. Colocar o freio que tá ali, ó, o tambor. E é mais. Depois eu vou fazer um vídeo, tá? Referente aos freios e como eu vou fazer pra funcionar. Tanto o freio traseiro quanto o dianteiro. Dianteiro é simples, agora de trás tem um macetinho, eu acho. Mas bora aí, Gado Grau, colocar essas belezinhas. Tá aí, Gado Grau. Já desculpe o sol, mas vou fazer o seguinte. Já vamos subir nela aqui pra mostrar melhor. Coloquei até o banco. Ih, dá até pra andar, ó. Meio perigoso, mas não. Mas dá pra sentir amortecendo, ó. Mano, suspensão tá boa, hein? Vou assim. É isso mesmo. Amortecendo. Colocar de 150 mesmo. Comprar umas novas depois. Porque, mano, acho que ela tá baixa. Tem uns calços, né, que tem que colocar ali. Vou comprar também, vou aproveitar e fazer isso. Vamos colocar ali na parede. Ou ali, eu acho que ali é o melhor lugar. Agora sim, que a iluminação tá perfeita. Tá aí, Gado Grau. Lembrando, eu tô olhando aqui. O que vocês acham aí, né, mano? Cada um tem um gosto, mas o que vocês acham da altura da traseira dela? Será que tá alta ou tá baixa? Quer dizer, alta não tá, né? Mas tô achando ela muito baixa. O que vocês acham de não colocar, né, aquela peça que vai ali embaixo? Que ela levanta acho que dois dedos. Acho que vou fazer isso. A frente fica estranho que tá sem um paralama sem a frente. Foi mó brisa, né? Teve mais pra trás, ó. Que doideira. E mano, essas rodas aí, elas é pesadinha. Tá doido. Depois que colocou o pneu, então tinha gente que ele colocasse numa bike essas rodas aí. Dá não. Eu chuto que essa roda montada desse jeito. O pneu, acho que junto com o pneu V-Max, uma roda V-Max junto com o pneu balão. Vamos comparar a questão de peso. Se juntar cinco rodas daquela montada, o pneu e tudo, acho que dá um peso de uma roda dessa. Só uma, tá? Ah, chutando baixo ainda, viu? É bem mais pesado. Você é louco, acho que não consigo nem levantar mais esse quadro. Do jeito que tá aqui, ó, sem o motor. Óbvio que a traseira e a frente você consegue, né? Falou o conjunto todo. Ah, óbvio que deve conseguir, mas. Chorando, acho que quando eu vi o motor, o cara levanta mais não. Assim, de levantar com facilidade, né? Se dá um. Só tirar do chão, beleza. Tô falando com facilidade já é. Por isso que. Ela tá aqui, ó, provisório. Ó como deixei aqui, ó. Sem aquela partezinha pra puxar a roda que tá ali. E aqui, eu nem apertei o parafuso. E nem a frente coloquei também. Ó lá. Porque, além, eu vou ter que tirar essas rodas, né? Tirar o máximo de peso possível. Acho que só vou deixar o quadro e a suspensão pra descer ela. Ela não consegue, não. Tanto pelo peso quanto o tamanho, né? Não dá conta. Passar ali. Vou fazer até um negócio depois, Gado Grau. Como vou ter que tirar, obviamente, as rodas pra descer, igual eu falei, vou tirar uma foto com a minha bike azul A24 do lado dessas rodas. Ah, não, acho que os caras vão ficar doidos. Os caras vão pensar que eu vou colocar na A24, né? Se pá, lá no Instagram. Por isso que eu falo, segue lá no Instagram. Mas tá aí, Gado Grau. A questão da alinhamento na frente, comum. É só colocar as presilhinhas e vai deixar alinhado. Aqui eu deixei o máximo possível. Só que sem as presilhas, ele corre, ó. Tá vendo? Ó, correu pro lado, vai correr pro outro, ó.
Que tá assim a. Presilha não, é um negocinho que vai aqui no meio. A questão do alinhamento aqui atrás. Não tá 100%. Se liga. Como assim, Lucas? Tá, pra mim tá. Mas você olhar bem, esse risquinho do pneu aqui, ó. Não tá. Tá meio que aqui, ó, no quadro. Não tá bem no meio. Você consegue ter a noção? Acho que aqui dá pra ter a noção. Tá aqui, assim. Claro que não tá apertado nem nada. Não tem como ter a noção. É isso mesmo. Não, acho que na apertada ele vai jogar pro lado aqui, ó. Tá vendo essa sobra que tem aqui, ó? Com certeza. Ou não. Vai que puxa mais ainda pra esse lado. Qualquer coisa. Tem como desgastar essa pecinha, né? Ou tirar ela. Se tirar, não tem como. Vai bater aqui, ó. Mas tem como desgastar. Vai jogar um pouquinho mais pra cá, tá ligado? Coisa. Mano, coisa simples e pouco. A questão dali, ó. Deu certo, filho. Ela anda normal e segura essa peça. Questão daqui. Deixa eu ver se eu consigo jogar pra trás. É, com uma mão não vai. É, esse dado vai, mas ele volta. Tá vendo que ele tá correndo, ó? Dá pra você alinhar de boa aqui, ó. Puxar a corrente, que eu falo. Jogar pra frente. Pronto, agora não vai pra frente. Tá quase no limite. Está aí. Agora é só apertar depois. E já era, ser feliz. Colocar as presilhas aqui. E depois só vir um freio. O freio dá até pra mim ver daqui a pouco. Essa pecinha aqui. Será que era pra estar aqui? Essa daqui, ó. Já veio assim, não mexi nisso aqui não. Mas tá aí. Pneuzão. Vivendo, hein? Coloquei até do lado da 24 lá pra ver a diferença de pneu. Esse aqui é bem mais largo. Bagulho largozão, hein? E óbvio, o da frente é mais fino. Só falta os comentários porque você não colocou a mesma medida traseira aqui. Eu acho que não tem necessidade, galera do grau. E também acho que fica ruim fazer curva essas coisas, né? Se colocar o mesmo pneu. Se não fosse assim, as motos de corrida iam ser os pneuzão largos na frente e atrás, tá ligado? Fora que vai ficar mais pesado, então. Melhor seguir o padrãozinho que as montadoras usam, né? Vou finalizar o vídeo por aqui, galera do grau. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, falou. Até o próximo vídeo.